Meu amigo, olha isso. Olá, meus amigos e amigas do canal Fama e Festa. A você que já está aqui na tela com a gente, a você inscrito no canal Fama e Festa, mais uma vez muito obrigado. E hoje vamos falar sobre a chuva forte que consome a cidade de Quixadá. A cidade de Quixadá, no Ceará, interior cearense. Na noite de ontem, 2 de fevereiro, uma tempestade muito intensa caiu sobre a região e causou sérios danos em algumas áreas da cidade. E que chuva, hein? Se janeiro foi bom de chuva, fevereiro já começa com tudo. É uma chuva forte que durou cerca de 3 horas e muito forte, tá? Para você ter uma ideia, trouxe ventos fortes e rajadas que derrubaram árvores e causaram danos em prédios, inclusive em carros também. Moradores ouviram barulhos de tempestades estrondosos e ficaram apavorados com a intensidade da chuva. Muitos raios e trovões, e alguns moradores registraram, você está vendo aí, imagens registradas por moradores da cidade de Quixadá, no interior cearense. A queda de árvores obstruiu várias ruas e causou transtornos no trânsito. Além disso, alguns prédios foram danificados, como vidros quebrados, telhados destelhados, ar-condicionados desabando das estruturas dos prédios. E felizmente não houve registros de vítimas. Que bom, né? A verdade é que quando se tem prejuízo material é muito ruim, mas pior seria se tivesse vítimas envolvidas. Segundo relatos é que a equipe de limpeza da prefeitura já foi acionada e está trabalhando para remover as árvores e restaurar a normalidade no trânsito. Além disso, equipes de manutenção estão realizando reparos em prédios danificados. É importante destacar que essa chuva intensa é um alerta para a necessidade de nos prepararmos para as tempestades futuras e preservarmos a natureza. Verdade, plantando árvores e evitando a construção de edifícios em áreas de risco. Eu sinceramente espero que essa situação se resolva o mais rápido possível e que a cidade de Quixadá possa retornar ao normal quanto antes. Se você é de Quixadá, deixa um comentário pra gente saber como é que tá a cidade aí, tá tudo em paz, tá tudo tranquilo, já voltou ao normal? Comenta aí pra gente poder saber, tá? Se você é de outra região, comenta como é que tá a situação aí quanto ao que se diz chuva, que é para as pessoas que nos assistem também saber aí da sua região, tá? É isso aí, pessoal. Fique atento às informações sobre o clima e se preparem sempre para eventos climáticos adversos. Se inscreva, ative o sininho das notificações para acompanhar sempre mais vídeos aqui no canal Fama e Festa. Obrigado, deixa o seu like aí e até o próximo vídeo. Canal Fama e Festa.